Olá, bem-vindos à Passadeira Vermelha da Voz da América, de Washington DC para o mundo. Eu sou Mayra de La Salette, a produção é de Bárbara Santos. Começamos com uma homenagem a um atleta extraordinário, pai dedicado e inspiração para milhões em todo o mundo. Pessoas de todos os lugares tentam encontrar palavras para descrever a perda da lenda do basquetebol americano Kobe Bryant, que morreu num acidente de helicóptero com a sua filha de 13 anos, Gianna. Bryant nasceu em Filadélfia em 1978 e jogou toda a sua carreira de 20 anos nos Los Angeles Lakers, vencendo 5 campeonatos. Gianna era uma jogadora promissora que Bryant disse que continuaria com o seu legado. Formado desde 2016, Kobe apoiava muito o desporto feminino, treinando e orientando jogadoras de basquetebol em todo o mundo, além de apoiar o futebol feminino. Bryant ganhou um Oscar em 2018 com Dear Basketball, uma curta-metragem animada sobre a sua relação com o jogo. Ele disse que foi Gianna quem lhe deu coragem para tentar algo diferente. All of it put me out of my comfort zone. Tudo isso deixou-me fora da minha zona de conforto. A minha filha deu-me o melhor conselho. Eu estava um pouco preocupado em transformar isto num filme. Nunca o tinha feito antes. E estávamos em casa e estávamos a falar sobre isso em família e a minha pequena de 11 anos, Gianna, diz: "Bem, papá, dizes sempre para corrermos atrás dos nossos sonhos. Então, faz-te um homem e corre atrás." A lenda do basquetebol foi lembrada em quadras por todo o mundo. E o correspondente da Voa Portuguesa, Alfredo Júnior, falou com a coordenadora de equipa feminina moçambicana de basquetebol, que está em choque. A notícia chocou-nos a todos. E, entretanto, julguei que não poderíamos ficar diferentes, até porque somos uma família de desporto e do basquetebol em particular. E quisemos aqui tomar um minuto de silêncio em solidariedade, portanto, à família. Devo confessar que estamos mesmo sentidos. Dói-nos a alma ainda até agora, e o Kobe era uma referência. E estamos solidários com a família. As notícias da morte da Kobe estouraram quando o mundo da música se preparava para a sua maior noite, tornando o Grammy deste ano um dos mais emocionantes de sempre. A apresentadora Alicia Keys abriu o show com uma homenagem a Kobe Bryant ao lado de Boyz II Men. Lizzo, que ganhou 3 prémios, incluindo a melhor performance solo pop de Truth Hurts, prestou homenagem a Kobe na sua atuação, assim como Lil Nas X, que ganhou o melhor videoclipe e a melhor performance da dupla grupo pop pelo seu sucesso com Billy Ray Cyrus, Old Town Road. Houve um tributo a Nipsey Hussle, com uma performance de DJ Khaled, John Legend, Meek Mill, Kirk Franklin, Roddy Ricch e YG, que trouxe um grupo de dançarinos usando trajes tradicionais de Eritreia para homenagear as raízes de Nipsey. A colaboração do falecido rapper com o DJ Khaled e John Legend and Higher levou para casa o prémio de melhor performance de rap cantada. No final da apresentação, fotos de Nipsey e Kobe foram projetadas na tela grande. Outros vencedores incluíram Billie Eilish, cujo sucesso, When We All Fall Asleep, Where Do We Go, ajudou-a a ganhar as 4 maiores honras, incluindo álbum, música e disco do ano, junto com o melhor artista revelação. A jovem de 18 anos é a artista mais nova a alcançar o feito. E embora Burna Boy não tenha vencido, a cantora Angelique Kidjo dedicou o seu prémio de melhor álbum de música do mundo à estrela nigeriana, dizendo: "Burna Boy está entre os jovens artistas que vêm de África que estão a mudar a maneira como o nosso continente é percebido e a maneira como a música africana tem sido a base de todas as músicas." Aqui em Washington DC, o Kennedy Center recebe sempre uma série de artistas africanos. Desta vez, a nossa Bárbara Santos encontrou o grupo de dança sul-africano Vuyani Dance Theater e leva-nos a Sion, Requiem of Ravens Bolero.
O coreógrafo sul-africano Gregory Makoma e sua companhia de dança contemporânea, Vuyani Dance Theater, apresentaram-se pela primeira vez no Kennedy Center, em Washington, D.C., como parte de sua digressão pelos Estados Unidos com o espetáculo Sion, Requiem of Ravel's Bolero. O trabalho de Makoma tem sido reconhecido internacionalmente por juntar as músicas e danças tradicionais de seu país para contar histórias contemporâneas. Quando estava a pensar em criar Sion como uma adaptação do bolero de Rafael, estava ciente que a música não era um requiem, mas um lamento. Mas estava curioso em como e o que aconteceria se pegasse essa música e criasse uma versão que fale conosco como africanos. And create a score that was speaking to us as Africans. So então reuni-me com o compositor Mhlahla Mahlangu e focamos no Isicaqamiya, que é uma dança e música sul-africana. É um gênero que foi criado como uma resposta contra a opressão colonial. A morte e o luto são o foco da apresentação. Mas a verdadeira mensagem por trás de Sion é a transformação dessas emoções associadas à perda da vida em esperança e em humanidade. O cenário é um cemitério e a dança foi inspirada no personagem Toloki, que chora profissionalmente em funerais e foi criado pelo escritor sul-africano Zack Sinda nos romances Ways of Dying e Sion. When Zakes was writing this book, Zex escreveu o seu livro durante a transição política no nosso país e estávamos a entrar numa nova ordem democrática. As pessoas estavam a morrer. Havia muita violência de negros contra negros e muitas pessoas a morrer de HIV e SIDA. Tinha tantos assassinatos a acontecer no país e eu senti que nós estávamos a tornar-nos pessoas que vivem de luto, como o personagem Toloki. O público americano pôde ainda comparar a poderosa mensagem da dança de Makoma não apenas com a história da África do Sul, mas também com a trajetória dos africanos americanos. Há uma conexão com a história, com os africano-americanos nos Estados Unidos, como eles se uniram para sobreviver aos tempos difíceis. Então foi um simbolismo dessa união e de como eles trabalharam juntos, dançaram juntos, choraram juntos e passaram pelo luto juntos. A apresentação rendeu aplausos de pé no Teatro Eisenhower do Kennedy Center. Verdell Carter explicou que ela gostou tanto do show que voltou para assisti-lo uma segunda vez. Foi tão maravilhoso que voltei para ver novamente. Foi a dança, o sapateado, a música, o espírito que me moveu tanto e que eu vi que moveu toda a gente na audiência. Makoma está pronto para novos palcos no mundo, mas sempre com a sua cultura e suas tradições. Muitas pessoas disseram-me, sabes, deve estar a viver o sonho americano. E eu digo, não é o sonho americano, mas o sonho sul-africano de quebrar barreiras e transformar as nossas próprias desvantagens em vantagens. Depois de se apresentar em Nova York e Washington, D.C., a companhia viajará para Connecticut e Massachusetts antes de voltar para a África do Sul. Bárbara Ferreira Santos, Voz da América, Washington. Jordan Peele lembra-se de Denzel Washington dando-lhe uma ovação de pé. Nicole Kidman lembra-se de estar em choque. Pedro Almodóvar tem uma memória de orgulho. A aproximar-nos da edição 92 do Oscar, vencedores do galardão em edições anteriores refletem sobre momentos seguintes às vitórias. Em 2018, Jordan Peele ganhou o melhor argumento original por Get Out. Lembro-me de subir ao palco e olhar para baixo, as pessoas estavam de pé. Que louco! E ali no meio estava Denzel Washington. E era a coisa mais louca do mundo. E ele é, tu sabes, ele é isso. Denzel era o meu ponto fulcral. A atriz Lupita Nyong'o, que protagonizou o segundo filme de Peele, Us, ganhou o seu Oscar para melhor atriz secundária por 12 anos escravo. I remember
Lembro-me que estava muito desorientada e então a Lisa Minnelli agarrou-me e deu-me o maior abraço do mundo. E eu tipo, maravilhoso, obrigada, prazer em conhecê-la. Este ano, a Voz da América vai trazer momentos especiais, exclusivos dos Oscars. Por isso, eu convido-te a seguir todos os episódios da Passadeira Vermelha. E um dos principais candidatos deste ano é o drama de guerra 1917, ou título original, 1917, com 10 nomeações ao Oscar. O filme de Sam Mendes segue dois jovens soldados durante a Primeira Guerra Mundial numa missão para alertar 1.600 soldados britânicos de que eles estão a ser levados para uma armadilha. Penélope Palou, da Voz da América, tem mais. You have a brother in the 2nd Battalion. Yes, sir. Is he alive? And with your help, I'd like to keep it that way. But they're walking into a trap. Your orders are to deliver a message calling off tomorrow morning's attack. If you don't, we will lose 1,600 men. Criado uma experiência imersiva para a audiência, filmou o percurso do soldado de uma maneira que se confunde ter sido contínua e em tempo real. Todas as passagens e diálogos no local. De acordo com o historiador de cinema Steven J. Rubin, o filme vencedor do Oscar de 1998 de Steven Spielberg, Saving Private Ryan, O Resgate do Soldado Ryan, foi o primeiro a criar realismo imersivo por meio de imagens close-up no campo de batalha. Mas esse era um filme sobre a Segunda Guerra Mundial, um tema mais próximo do público do que os clássicos da Primeira Guerra Mundial, como o vencedor do Oscar de 1930, All Quiet on the Western Front. A Oeste, nada de novo, mostrando uma guerra do ponto de vista histórico mais distante e filmado num passado distante. Mendes diz que queria oferecer à audiência a experiência de uma batalha da Primeira Guerra Mundial usando uma narrativa fora do convencional e meios de produção de topos de uma milha especificamente construídas. Esta forma é mais claustrofóbico. Não tens saída nenhuma, não tens grandes planos. O cineasta e também vencedor de um Oscar, Roger Deakins, diz que iluminar as cenas foi um desafio. Após as voltas e reviravoltas dos soldados ao ar livre, não havia como colocar luzes em lugar nenhum. E, para uniformizar, eles tiveram que filmar sob o céu nublado. E quando o sol aparecia, a cena era filmada novamente. Além da façanha cinematográfica, 1917 ou 19... Obrigada pela companhia. Continua connosco em www.voaportugues.com. Subscreve o nosso canal no YouTube e faz like na nossa página de Facebook e também no nosso Instagram.